Fala galera de todo o Brasil, tudo bem com vocês? Principalmente aí a cidade de Cafelândia, interior de São Paulo. Aqui quem fala é Ronaldo da Costa, campeão do São Silvestre, ex-recordista mundial da Maratona de Berlim, com 2 horas 6 minutos e 5 segundos. Quero dar meus parabéns para o rei da embaixadinha. Sabe quem é? Ele é de Cafelândia, interior de São Paulo. Aurelino! O homem disparou, disparou, disparou! Quero um desafio com você. Eu na corrida e você na embaixadinha. Vamos lá? Combinado? Meu amigo Aurelino, Ronaldo da Costa. Um abraço para a galera de Cafelândia, interior de São Paulo.